Customização da Intrudinha 125, meu filho, a última moto que nós customizamos. E eu vou mostrar todos os detalhes para vocês aqui e agora. Se inscreve no canal, deixa um like no vídeo. Esse é o canal Moto Diário, eu sou Daniel Albeni. E passei do lugar que eu tinha que entrar, papai. Mas tudo bem, porque eu já voltei. Então é o seguinte, bora pro vídeo. Aí, gurizada, ó, projetinho, moto alto custo. Vamos explicar aqui, Alex, vem cá comigo aqui, ó. O Alex que fez a maior parte da moto. Essa moto nós pegamos ela há pouco tempo, ela tava meio baixa aí, né? Tinha que fazer uma customização, nível leve, né? Leve. O pessoal acha que tem que mudar pra caralho a moto. Não tem, né, cara? A gente fez em casa. O que, que foi feito aí? Mostra então, aí. A única coisa que eu faria aqui a mais, Daniel, esse banco eu achei que ele ficou muito largo, né? Que ele é montado do banco original. É. Mas como não ia dar tempo, que a gente montou isso aqui em uma semana, eu mantive o banco original, né? E aí a gente fez uma pintura geral nela. Pintaram os detalhes de preto tudo embaixo. A gente comprou aquela tinta de alta temperatura, né? Pintamos todo o motor, claro, a gente isolou. Só pra... como um detalhe, né? A gente não tirou o motor, tá? A gente pintou tudo no lugar. A gente isolou tudo e pintamos tudo no lugar. Então, onde tinha problema de ferrugem, ela tinha bastante ferrugem, assim, a gente lixou, pintamos novamente, né? A gente pintou a roda de preto. A gente fez um teste colocando essa fita aqui. Como eu ainda não tenho habilidade, ela não ficou perfeita, mas eu comprei mais já. Como isso tá em cima da hora. Não, mas ficou legal, cara, aqui, ó. Tá certinho atrás aqui. Eu vou montar certinho e tal. A gente pintou todos os detalhes de preto, né? Colocamos um guidão seca aqui da MAC. Qual que é esse guidão aí? Esse aqui é um RS, tá? Ele ficou muito bom nessa moto, porque ele ficou mais estreitinho, porque os guidões normalmente são mais largos, né? Pessoal de moto de baixa cilindrada sempre tem muita dúvida com relação ao guidão, que o pessoal acha que os guidões não vão dar nas motos, né? É. Não existe isso aí, né, cara? Não existe. Não existe. Até eu queria pôr um pouquinho mais largo, mas aí a Duda e o Thiago preferiram colocar esse, que é de 1 polegada, né? Com redução de 7/8, que o original dele é de 7/8. Tá, então, certo. Ele já aumentou um pouquinho, né? Aí eu queria até pôr um pouquinho mais largo, que é possível também, tá? Mas a gente decidiu deixar pra combinar mais. Você falou 14 ou 16? 14. 14, um de 14 polegadas. É, pra esse tipo de moto ele combina bem, né? O 16 fica muito alto pra Exatamente, E normalmente a pessoa que tá nessa moto, ela não é tão alta também, né? Que é uma moto de 125, né? Então, o ideal. Eu, por exemplo, tenho 1,73m. Pra mim ficou perfeito esse guidão. Até ficou um pouquinho mais alto que tá na minha própria moto, né? Sim. Na frente. A gente pintou ela inteira. Pintamos todo o kit dela frontal, né? Então, bengala de preto. Deixamos todos os paralamas também pretos, que eles são cromados. Cromados, né? Exato. Pusemos essa telinha, farolzinho amarelo. Trocamos os piscas, colocamos esses piscas custom, né? Que super baratinho. R$70 o par no Mercado Livre. Funciona super bem, tá? E, cara, assim, basicamente foi isso. A gente teve que trocar os cabos, né? Porque o guidão é bem mais alto. Mas basicamente show isso, cara. Assim, aí mudou a moto. Ah, e a cereja do bolo, né? Que é a capa do tanque. Ah, é verdade. Nossa, faltava, né? Não podemos esquecer. O tanque original dela é preto e essa aqui é uma capa de tanque lá do Simon Custom. Isso, que tá disponível pra essa moto lá também. É só a capa. Então você olha a capa, parece que a moto é zero. Até se mexer aqui dá pra ver, ó. Ele tá vendo? Ah, ele tá, tem que prender tá solto lá. Até bom ver isso aí que já... Já vamos prender aí. Aqui você tira, pra colocar essa capa é bem simples, ela sai aqui fácil. É. E você coloca ela e prende só com a capa. Só prende com a tampa. Com a tampa do tanque aqui. E muda totalmente a moto, né, cara? Fica... Cara, a moto fica nova, né? Fica nova. Essa moto 2023. Se tiver algum risco no tanque, tá. Deixa eu ver. Tá solta aí. Você não precisa pintar nada, né? Ela fica nova, né? Você coloca uma tampa aqui, parece uma moto 2023, que pintura zero bala. Você não altera a característica original da moto. Você pode colocar várias cores, N cores, porque, cara, tem um custo bem acessível, bem mais barato você pintar esse tanque todo. Bem aí. Mais barato e, pra ser sincero, cara, fica mais prático e fica melhor. Eu você acho preserva também, o tanque original da eu moto. Acho. E, cara, o acabamento realmente eu achei sensacional, cara. Não, é muito fantástico. Bom, muito bom, é fantástico. Muito legal. Cara, assim, claro, né? Guardadas as devidas proporções, né? Se você olhar ela de longe, ela parece uma moto nova. Uma, parece uma Meteor, né? Meteor, assim, né? Com a costura pretinha. É verdade. É, então é o seguinte, vamos dar um rolê, então, fazer o test ride, né? Ver como é que ficou a motoca. Bora. Show! Valeu, Dani. Tamo junto. Tamo junto. Fala, gurizada, vamos dar aquele rolezinho agora nessa moto que vocês viram lá em Chapecó, né? Veio pra cá, fizemos todo o processo de customização e vamos ver como é que ficou, né?
Tá pegando igual notícia ruim, meu filho. Deixa eu ajustar a câmera aqui pra vocês. Ó. Vou bater e sair. Vambora, papai. Ó. Linda, linda, linda. Pra casa, paçoca. Vai pra casa. Paçoca saiu de casa ali. Cara, o que que eu vou falar? Vamos falar um pouquinho de customização. Vale a pena? Eu acho que vale muito a pena e acho mais. Acho que dá pra fazer gastando pouco. Vou fechar aqui, ficar mais audível pra vocês. Então assim, ó, guidãozinho desse, moto alto custo. O cara consegue colocar lá no nosso site, pegar o guidão. E tem preço, tá? Tem preço. Isso aqui deve estar saindo na faixa aí dos R$500, mais ou menos. Esse guidão. Provavelmente vai ter que trocar os cabos, né? Porque ele fica numa altura maior, mas dá uma posição de pilotagem muito confortável. Lembrando que essa moto também, ela já veio com o comando avançado, tá? Ajuda muito, porque o comando da intruder, ele é no meio aqui, né? Então pra quem é igual eu, que é perna longa, fica meio embaçado pra andar, né? O pessoal buzinando aí. Então assim, eu recomendo muito, cara. E vou te falar, mano, não precisa fazer tudo de uma vez, vai fazendo aos poucos. Coloca o guidãozinho, tá? Depois você vai lá e coloca uma capa de tanque ou faz a pintura do jeito que você quiser. Eu tô sem retrovisor, cara. A gente deixou sem pra expor a moto no evento hoje. Inclusive, hoje vai rolar o evento do Moto Alto Custom aqui na cidade de Cotia, né? Que é o da nossa empresa, do Moto Alto Custom. Inclusive, se você não conhece, americano, dá uma olhadinha no nosso site aí, porque tem produtos pra vocês aí, pra nós todos, na realidade, né? E vou te falar, cara, é a preço camarada, tá? Preço de, né, pra pro cara conseguir fazer. Essa sempre foi a proposta da empresa, do Moto Alto Custom, e é assim que a gente tem trabalhado. E, cara, ficou muito confortável a motinha, ó. É um Intruder 125 essa moto, tá? É uma moto custom que no Brasil foi e é até hoje uma das mais procuradas como moto de entrada, né? Pra quem tá iniciando aí no motociclismo, né? Ou pra quem quer gastar pouco, comprar uma moto. Moto dessa hoje você compra na faixa aí de, variando de 5 a 7 mil reais. Essa aqui mesmo foi comprada por 7 mil reais, é ano 2011, tá? Pode ver que não é uma moto muito velha, né? É uma moto que tá em atividade e que entrega, né? Principalmente se você tá pensando em customização, tá pensando em utilizar na cidade. É uma moto versátil, é uma moto econômica. É uma moto que o cara relativamente gasta pouco como primeira moto, como moto de entrada. E é uma moto que te coloca na cena custom, né? E, obviamente, se você vier adquirir uma moto dessa ou outra qualquer, você já sabe que você tem um parceiro aqui, não só aqui no canal Moto Diário, não só Americano de Araque, né? Mas também a empresa Moto Alto Custom, que é o nosso negócio, né? Eu não tô fazendo propaganda pra empresa, aliás, tô fazendo propaganda, mas não tô fazendo propaganda pra terceiros, né? Tô fazendo propaganda pra algo que é nosso, né, cara? E pra gente, cara, é uma satisfação muito grande a gente poder fazer esse trabalho de customização a um preço devidamente acessível, tá? Essa é a grande realidade da gente aí com a empresa, com o Moto Alto Custom e com essa interação que a gente tem aqui com vocês. Vou fazer o retorno aqui, vou voltar, porque agora a gente vai lá pra onde vai ser realizada a festa, né, do Moto Alto Custom. Tem umas coisinhas pra fazer lá. Vamos lá, papai. Eita, tá virando legal, bichinho. Ó, barulhinho legal, tá com esse capazinho esportivo também. Não é muito alto, é um barulho agradabilíssimo. E compondo a cena, né? Aí o cara pergunta, dá pra viajar numa moto dessa? Uai, dá pra viajar em qualquer moto, né? O negócio é sempre a pessoa, né, saber
que a moto, ela é nada mais nada menos do que um equipamento, e você tem que respeitar o seu equipamento, né? Andar dentro dos limites do seu equipamento. Se você fizer isso aí, meu amigo, vou te falar um negócio, o cara atravessa o mundo. Não interessa se é uma moto 125, se é uma moto, sei lá, 1600, né? Obviamente cada um vai andar no seu ritmo, né? E vou te falar uma coisa, já viajei de moto de baixo cilindrado muito na minha vida, muito. Eu já viajei mais de moto de baixo cilindrado, olhando o tempo de vida, do que a alta cilindrada, né? Que hoje eu tô na alta cilindrada com a primeira moto, que é uma Harley Street Glide. E são belezas diferentes, tá? São belezas que... Opa, calma aí, tio. Calma aí, fiozão. Tamo junto aí, vamos devagar. E sempre. E você curte mais a estrada, você curte mais as paisagens, você interage mais com os locais que você tá passando. A alta cilindrada você acaba passando muito rápido. Essa é a grande realidade. Principalmente se você comete o erro primordial número um no motociclismo, que é o quê? No motociclismo, o turismo, né? Que é ter pressa. E se tem pressa, papai, aí não comunga com a segurança de jeito nenhum. Então o negócio é relaxar e curtir. Eu não vou passar não, filho. Pode ir. Eu tô de boa aqui. Não tem nem motor pra te passar. Tô de boinha, 110 kg na 125, subindo morro, papai. Não é pra qualquer um não, hein? Beleza, americano? Então é isso aí, um abração pra você. Se curtiu esse vídeo, cara, chegou até aqui, faz o seguinte: deixa a sua inscrição aí no canal, ativa o sininho para receber as notificações, impulsiona esse vídeo nas suas redes sociais e tamo junto.